e gravando o vídeo de horror, Deus. Isso é burro, é aqui, imbecil. Tá, vai. Eu não sei o resto. Não, fala qualquer coisa aí. Vai, apresenta tudo de novo. Ah, não sei. Fala, mas fala alto, você falou baixo. Então, galera, vamos aqui gravar um vídeo de horror. Vai ser um horror mesmo jogando. Dois tipos de pessoa. E hoje a gente vai descobrir que tipo é você. Yeah.